seguinte: Primeiro, esse é o lema da Fanpage. Vem. Eu agradeço a FAPEM, esta
homenagem, para mim muito importante. De qualquer maneira, é obrigação do administrador que pensa em cultura zelar por esse segmento cultural tão importante que são as fanfarras. Nós agora em Jequié estamos resgatando a Filarmônica Amantes da Lira e atendendo à sugestão do meu querido amigo vereador Manuel Gomes, eu acredito que no próximo ano faremos um festival de filarmônicas aqui em Jequié. Nós também iremos continuar e no próximo ano, no dia 25, que conste no calendário dessa importante associação, a FAB, e o dia 25 de outubro será o dia de Jequié. A partir de hoje, todo 25 de outubro, enquanto permanecer na administração da cidade, nós faremos o nosso 25 de outubro com a presença tão importante dessas fanfarras de várias cidades do interior da Bahia. O meu muito obrigado à FAPEM, meu muito obrigado à FAEB, por ter trazido aqui para Jequié hoje este concurso tão importante. Nós haveremos de continuar prestigiando a FAPEM, porque ela tem sido a honra e glória aqui da nossa cidade. Ela que tem levado de forma tão bonita, de forma tão lisonjeira, o nome de nossa cidade a várias outras cidades do interior da Bahia. E tantos títulos ela tem trazido para a nossa cidade. Então, ao Paulinho, o seu maestro principal, o seu regente principal, e a todos vocês que lutam com fé, com garra, eu tenho certeza que teremos hoje aqui uma grande.